muito a Deus em primeiro lugar, né, por ele ter me dado, né, essa chance me tornar jogador profissional e ter jogado com os dois jogadores que foram os meus ídolos de infância, né. Quando eu cheguei no Flamengo, eu torcia muito para eles, né, eles foram campeões do mundo, né, pelo Flamengo, em Tóquio. E depois eu tive a felicidade, a honra de jogar com os dois, né, foi onde eu aprendi muita coisa, que foi o Júnior, né, e o Zico, dois jogadores que eu conquistei títulos também jogando com os dois. Fui campeão em 87 do Campeonato Brasileiro com o Zico e depois fui campeão carioca em 91 e campeão brasileiro em 92 com o Júnior. Então foram jogadores que me passaram muita coisa boa, eu aprendi muito com eles, né. Tanto é que Júnior e Zico hoje, indiscutivelmente, aí são ídolos, né. Pessoas que quando dizem, falam do nome dos dois, são sempre elogiados, não tem quem diga nada contra eles. São exemplos como profissionais também e fora de campo são pessoas maravilhosas.